Thank you.
coisa que começa com uma vida, tem que terminar. Até mesmo se a gente continue vivendo lá, depois do seu encerrado, a gente vai poder conseguir continuar ouvindo o som dessa maravilhosa festa. Apelando para vocês, na cidade de Bericoche, no oeste da Polônia, sob a minha direção. Se vocês notarem que na saída nós temos nosso último CD sobre a gente estabelecendo. E o último encontro, o último momento de danças, não é mais um momento de danças antigas de palmas. São danças muito antigas, mas são danças folclóricas. O compositor inglês escreveu uma suíte sobre danças folclóricas irlandesas, que é o que vai terminar o nosso encontro de hoje aqui com vocês. Como sempre, as nossas turnês, que é a quarta turnê dessa orquestra para o Brasil, começa com São Paulo. A gente procurou algo que fosse uma homenagem a São Paulo. E essa suíte, justamente o nome suíte de São Paulo, quatro danças irlandesas, folclóricas irlandesas, que compôs o inglês Gustavo Holst. Com isso, a gente termina o nosso encontro de hoje. Foi um prazer conversar com vocês. Eu e a minha orquestra da Câmara de Vocês desejamos a nós todos uma ótima apreciação da última peça dessa noite. Isso desejamos a vocês. Se nós tivéssemos a nós próximos, nós próprios, nós desejaríamos uma volta bem rápida ao Rio de Janeiro. E aí, valeu. Muito obrigado.